Rapaz. Eu tô achando que eu vou tocar fogo. É fogo na Babilônia, velho. É o jeito. Até agora o fogo tá dando massa, né? Pra mim é floresta, né? Vamos praticar o desmatamento, amiga. Rapaz, foda é que ele fica sumindo, feito um corno. O poder do tatu e merda é a mesma coisa. O bagulho é ficar. Rapaz, é uma merda, velho. Os poderes não adiantam muita coisa, tá ligado? É, o bagulho é tocar fogo. Rapaz, não dá não pô, desse jeito não, filho da puta, fica balançando essa merda. Mas peraí, isso vai tomar no cu, que língua do caralho é essa, meu irmão? Daqui a pouco ele vai dar um beijo grego no Mega Man. Aí o robô vai ficar apaixonado, Megan. Deixa eu usar o bumerangue, que o bumerangue por enquanto eu tô achando ele maneiro. Atira nesse corno. Não vai, não vai. É isso que me deixa muito irado, velho. Rapaz, que... Bumerangue e merda é a mesma coisa. É. Aí fodeu. O cara joga o bumerangue, ele vai pra casa do caralho e vai depois bater no bicho. Viado. Caralho, velho. Eu tenho que pegar o time dessa merda. Porque com esse time... Ó, esse o fogo é o que mais tira HP desse corno. O fogo é foda. Rapaz, é um viado. Rapaz, não dá não, pô. Rapaz, eu com essa merda. O fogo não tá dando muito resultado, né? Caralho, o bagulho fez a volta no bicho, porra. Não fode, amigo, não fode. É isso mesmo, tem que botar o bumerangue que ele... Ele cai logo, ó. Ele buga ali, ó, bugou ali, ó. Isso aí, amiga. Mas eu tô que nem um Zé Ruela aqui, ó, apanhando. Amiga! Manda um abraço pro pai, porra! Pau no cu do caralho! É isso aí, Mega Man! Tu é meu, pô! Bone Lame não, véi! Tu sou meu, tu é foda! Ganhou o Chameleon String! Sting, é isso mesmo, acabou! Pronto, agora que vem o boss final, que os caras falam que é o Capiroto... Eu tô aqui com o Zero, a gente vai trocar ideia... Finalmente achamos o Fortaleza dele! Vamos entrar e acabar com estes caras! Parecendo o Dr. Hollywood falando, vai tomar no cu! Pronto, agora chegou o cuzão, hein? Então, F1 e F2 aqui pra poder ficar salvo. Bom, os caras falaram que na fase do elefante... O elefante, qual é o elefante? É esse corno aqui? Eu não sei qual é, velho. O que caralho é um elefante aqui, velho? Deve ser isso aqui, o elefante. Não, isso aqui é aquele bárbaro. Deve ser isso aqui.